Olá, gente! Olá, fofinhos e fofinhas, galerinha. Estamos aqui com mais um vídeo, mais um vídeo de tutorial no Minecraft. E hoje, gente, começamos com uma música que é da Sorry, Eva. Gente, estão vendo que eu comecei um vídeo bem diferente. Luz, por que você começou um vídeo diferente? Porque, né, gente, começou um vídeo só. Olá, fofinhos e fofinhas, galinha pink. Sem nenhuma diversão. Como é que alguém vai querer se inscrever no canal que não tem nenhuma diversão, não é? Eu não ia me inscrever se um vídeo não tivesse assim. Então, por isso que eu comecei assim, tá vendo, gente? Até eu não tô gostando do meu próprio vídeo. Mas agora ficou bom. Dos 50 vídeos que eu fiz antes desse. Mas não ligue não, viu, gente? Hoje é um vídeo de tutorial no Minecraft. Gente, o tutorial de hoje é de fazer uma lareira automática, que você viu aqui atrás de mim, ó. Tcharam! Eu vou tirar essa lareira. Enquanto isso, vamos escutando a música Sorry. Sorry! Então, gente, vamos lá. Ejetou, tijolo, botão, ferro e tudo. Você precisa de tudo. Tô brincando, gente. Vamos lá. Hoje eu tô bem alegre porque, gente, minha mãe autorizou fazer um vídeo pra vocês, que ainda tô no dia de prova. Que pena. Mas se minha mãe autorizou fazer um vídeo, então é muito bom. Vamos lá. Você precisa do ejetor, do tijolo ou bloco. Tanto faz se quiser. Botão, barra de ferro, 2 isqueiros. Vamos lá. Você pega o ejetor, bote um lado, pula 2 blocos e bota o outro. Em cima, dentro dele, você bota um isqueiro. No outro lado, você bota o outro isqueiro. Vocês estão vendo que meu inventário tá cheio, né, gente? Mas não se importa. Você pode usar outros vídeos. Aí você bota o bloco que você quer em cima dele e aqui em cima, assim. Veja a forma como é que tá. Você pega a barra de ferro, bota ao lado dele e faz assim, uma forminha. Como se fosse uma área de bebezinho. Aqui, ó. Tô presa. Não. Bota o botão em cima deles. Pronto. Tcharam. Tá? Meu Deus, quase que eu ia cair. Gente, uma dica para vocês. Se você joga Minecraft e faz essa lareira aqui, você tem um animal em casa? Nunca bote seu animal perto de uma lareira. Se você deixar ele solto, ele pode vir aqui de boa e morrer. Então, gente, muito cuidado com os animais que você deixa solto no Minecraft, viu? Não ficou bem bonitinho? Você enfeita como você quiser, sua sala, tudo ficar bem bonitinho. Aí, no dia de chuva, fica aqui, ó, se esquentando. Gente, o vídeo foi bem curtinho. Mas não vamos terminar por aqui o vídeo. Vamos terminar dançando a música Sorry. Ai. Sorry. Sorry. Não se parte não, gente, por esse anúncio. Sorry, não. Vamos ficar aqui, ó. Opa. Gente, espero ter gostado do vídeo. Vamos terminar com essa musiquinha bem alegre. Dê like, se inscreva no meu canal, compartilhe o vídeo nas redes sociais. Sorry. Sorry. Sorry.
10. Dê like, eu quero ver 10 likes nesse vídeo, gente. Vocês querem mais tutorial com música? Vocês querem ver vídeo de música? Vocês querem ver muitos vídeos diferentes aqui no canal? Deem seu like. Beijocas. Até o próximo vídeo, gente. Sorry.